Vamos falar de duas pessoas hoje, de Jesus e de Moisés. Jesus e Moisés. Até para a gente fechar o assunto de Hebreus e Êxodo, né? A gente vem buscando Hebreus e Êxodo, né? Então a gente vai fechar esse assunto, mas vamos continuar domingo que vem. Dentro do mesmo assunto, dentro do mesmo contexto, só que não mais esse Êxodo e Hebreus. Deixa eu voltar minha anotação. Curvem a cabeça, Senhor Deus e Pai, fale ao nosso coração. Queremos ouvir a tua voz. O Senhor é tudo que temos, ó Pai. Fale aqui com cada pessoa. Não permita que nada tire, roube a nossa atenção. Te peço, te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Gente, deixa eu só abrir aqui. Ouça com atenção. Nós temos Jesus e Moisés. Por que nós vamos falar dos dois hoje? Porque Moisés, ele representa a lei, e Jesus, termina. Se Moisés é a lei, Jesus, a graça. Então hoje nós vamos falar sobre lei e graça. Os dois nasceram, parto normal. Jesus nasceu de um parto normal. Jesus foi criança, foi bebê, como Moisés foi. Interessante que Moisés, quando nasceu, Faraó tinha dado uma ordem para que todos os recém-nascidos fossem mortos. E até que a mãe de Moisés o coloca dentro de um cesto, escondeu Moisés por 3 meses, e colocou ele no cesto no rio Nilo, e a filha de Faraó estava se banhando e encontrou Moisés. E Jesus foi a mesma coisa. Herodes também mandou matar, sabendo que o Salvador tinha nascido, que Jesus tinha nascido, Herodes manda matar também os recém-nascidos. Você vê que a história dos dois se parecem, né? Um nasceu debaixo de uma ameaça, o outro também nasceu debaixo de uma ameaça. Só que papéis diferentes, mas importantíssimos. Nós vamos falar de Jesus e Moisés, e entenda, a gente não está aqui para diminuir Moisés. Ele foi importante, muito. Só que ele foi usado para preparar para a nova. Com ele iniciou a antiga, e com Cristo, com Jesus, iniciou a nova. Então vamos lá, primeiro vamos em Êxodo, capítulo 2, onde fala do nascimento de Moisés. Podemos? Diz assim, Êxodo 2:1: foi-se um homem da casa de Levi, e casou com uma descendente de Levi. E a mulher concebeu e deu à luz a um filho. Vendo que era formoso, o escondeu por 3 meses. Não podendo, porém, escondê-lo mais, por mais tempo, tomou um cesto de junco, calafetou-o com betume e piche, e pondo nele o menino, largou no carriçal à beira do rio. A irmã do menino ficou de longe, para observar o que haveria de suceder. Desceu a filha de Faraó para se banhar no rio, e as suas donzelas passeavam pela beira do rio. Vendo ela o cesto no carriçal, enviou a sua criada e o tomou. Então, temos aqui o nascimento de Moisés, e como Moisés cresceu dentro do Egito. Na verdade, a filha de Faraó o viu no cesto e o tomou, né? Claro que isso não foi obra do acaso. Deus preparou tudo aquilo. Deus preparou o nascimento de Moisés, o cesto, o rio, permitiu que a filha de Faraó estivesse lá se banhando. Deus preparou tudo isso, certo? Agora, eu não pedi para vocês abrirem, mas eu pedi para abrir em Hebreus, não foi? A gente vai em Hebreus já,
Lucas 2, quem quiser abrir rápido, vamos lá, Lucas 2, 4, mas quem não quiser, aqui na tela vai estar para vocês. Lucas 2, verso 4, nascimento de Jesus, diz assim: José também subiu da Galileia, da cidade de Nazaré, para a Judéia, a cidade de Davi, chamada Belém, por ser ele da casa da família de Davi, a fim de alistar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Estando eles ali, aconteceu completar-se-lhe os dias, e ela deu à luz o seu filho primogênito, enfaixou e o deitou numa manjedoura, porque não havia lugar para ele na hospedaria. Havia naquela mesma região pastores que viviam nos campos e guardavam seu rebanho durante as vigílias da noite. E um anjo do Senhor desceu aonde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles, e ficaram tomados de grande temor. O anjo, porém, lhe disse: não temais, eis que vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi. Quem? Vamos lá, mais alto, gente. O Salvador, que é Cristo o Senhor. Olha a explicação aqui na tela comigo agora. Quando o anjo veio anunciar o nascimento do Senhor, ele disse que o seu nome seria quem, gente? Salvador. Ele não veio nos ensinar uma fórmula, um método, um caminho para sermos salvos, mas veio para nos salvar, porque Ele mesmo é a nossa salvação. Na antiga aliança pregamos que o pecador tem que fazer para Deus, mas na nova aliança pregamos que o Salvador quer fazer por eles. É totalmente diferente. Mas não há o que devemos fazer? Sim, existe. O quê? Crer. O que o Salvador espera que você apenas creia. Então vamos primeiro no nascimento. Quando Moisés nasceu, não houve o anjo, não houve promessa, normal. Mas quando Cristo nasceu, o anjo afirma: nasceu quem? O Salvador. Cristo é a nossa salvação. Ele é o nosso Salvador. Não existe uma fórmula. Como, pastor Joel, como receber a salvação? Só por meio de Cristo, não tem outro meio. Ele é o nosso Salvador, Ele veio para nos... Ele nasceu normalmente de uma virgem, foi bebê, foi criança, foi adolescente e teve vida adulta, normal. E veio com um único propósito. Qual o propósito? De nos salvar. Muito bem, nós temos Jesus e temos Moisés. Êxodo 3:10. Podemos? Aqui na tela está escrito: libertador do Egito físico. Então vamos lá. Moisés nasceu, cresceu dentro do Egito, aprendeu os costumes, aprendeu a falar com os egípcios, conhecia tudo do Egito. Um hebreu diferente dos outros. Os outros eram escravos. E Moisés não. Nasceu, cresceu, melhor dizendo, numa vida farta, numa vida de príncipe, do bom e do melhor. E ele teve uma missão. Primeira missão de Deus a Moisés: libertar o povo do Egito. Diz assim, Êxodo 3:10, acompanhe comigo, por favor: vem agora, e eu te enviarei a quem, gente? A Faraó, para que tires o meu povo, os filhos de Israel, de onde? Do Egito. A explicação aqui na tela: Moisés foi enviado por Deus para libertar o seu povo do Egito histórico e do seu jugo. Então entenda, primeira missão de Moisés
foi exatamente essa, de voltar para o Egito e tirar o povo das garras de Faraó. Egito físico. Egito físico. O povo era escravizado fisicamente. Então essa foi a primeira missão de Moisés. Agora aqui na tela, esse título: Libertador do Egito Espiritual. Agora sim, Hebreus 2,14. Vamos lá. Hebreus 2,14. Podemos? Diz assim, gente. Podemos? Visto, pois, que os filhos têm participação comum de carne e sangue, desses também ele, igualmente participou, Jesus, para que por sua morte destruísse aquele que tem o poder da morte, a saber, quem? O diabo. E livrasse todos que pelo pavor da morte estavam sujeitos, termine por gentileza, a escravidão por toda a vida. A explicação aqui: Jesus foi enviado por Deus para libertar o seu povo do Egito espiritual e de seu jugo. Cristo veio para nos salvar. Mateus 11:30, ele está escrito que ele veio para nos trazer o seu jugo suave e o seu fardo leve. Por quê? Porque Cristo, ele foi a transição da lei para a graça. Da antiga, o povo tinha aquele hábito de todo ano levar um animal. O povo estava debaixo da lei. Cristo veio para libertar o povo da lei. Então, o que que a lei era? A lei representava um jugo pesado e um fardo pesado. E Cristo veio com o único intuito de nos libertar dessa escravidão. Se Moisés tirou o povo do Egito físico, Cristo veio para nos tirar do Egito espiritual. Estávamos no Egito espiritual, todo mundo aqui. A religiosidade é um Egito espiritual. Ontem eu estava cortando o cabelo e entrou um senhor de uma determinada igreja, não veio o nome, não veio o caso o nome, e ele me falava umas coisas. O Douglas, que é pastor também, falou: ele, esse aqui é o pastor Joel. Oh, tudo bem, pastor? Então, meu nome é fulano de tal. Ele começou a falar umas coisas para mim de religiosidade, né? Bermuda, ele estava de bermuda. Pastor, será que você me aceita lá na sua igreja de bermuda? Eu estou vendo que você usa barba, na sua igreja pode usar barba. E começou a falar sobre isso. E eu virei para ele e falei assim: olha, meu amigo, a religiosidade só tem um papel. A religiosidade só serve para uma coisa: escravizar as pessoas. Só isso. Ela não edifica, ela não conserta ninguém, ela não muda ninguém, ela só escraviza. Eles vêm com isso, impõem esse fardo, e as pessoas que não conhecem a graça, se submetem a esse tipo de coisa, como nós um dia submetemos. Um dia eu critiquei quem usava a barba, porque a religiosidade estava entranhada em mim. Eu já critiquei tantas coisas, porque eu era cego pela religiosidade. Eu estava no Egito espiritual, gente, mas Cristo, por sua graça, veio e me atraiu. Amém? Então ele vem para tirar a gente do Egito. Por isso que outro dia eu gravei essa mensagem. Não é normal você ver um crente dizer o seguinte: ah, eu estou tão pesado na igreja
pessoal, pelo amor de Deus, o que está pesando você? O evangelho não pesa, tem alguma coisa te pesando que não é o evangelho. O que pesa as pessoas são heresias, religiosidade e por aí vai, gente. Se você chegar aqui e a religiosidade estiver imperada aqui, aí você vai vir para cá pesado e vai embora para casa como, gente? Pesado. Mas que lugar, que evangelho é esse? Se Cristo vem para nos tirar do Egito espiritual, que negócio é esse da pessoa viver pesada dentro da igreja? Tem alguma coisa pesando a pessoa, que não é o evangelho, e muito menos Cristo. É outra coisa. Amém? Acabamos de ler que Ele veio nos tirar da escravidão. Nós não somos escravos de nada. Aliás, desculpa, Paulo fala, somos escravos de Cristo. Isso sim, de mais nada. De mais nada. Amém? E aí, continuando, pessoal, essa palavra, deixa eu ver para onde eu vou aqui agora, só para não me perder aqui. Bom, vamos lá, Ana. Isso, gente, preste atenção. O que que significa, o que que tinha na antiga aliança? A lei do merecimento. As pessoas faziam por onde? Merecer. Voltando um pouquinho nos cultos anteriores, a pessoa levava um animal sem defeito para o sumo sacerdote apresentar. Tudo porque ela tinha que fazer por onde? Merecer o favor de Deus. Ou seja, se eu apresentar um animal perfeito, eu vou ser aceito. Ou seja, o animal apresentado é por onde, eu vou mostrar para Deus que eu vou merecer o perdão dele. Então tudo que era feito na antiga aliança era em cima de mérito. Mérito. Grave essa palavra. Põe de novo, por gentileza, Ana. Antiga aliança era isso aqui, lei do. Vê se não tem crente fazendo isso hoje. Hoje está assim. Eu vou fazer isso hoje lá na igreja porque eu vou chamar a atenção de Deus. Eu vou fazer isso porque Deus vai me ver e vai fazer isso. Desculpa, mas eu tenho que falar, gente. Que diferença faz das pessoas que sobem aquelas escadas da Aparecida do Norte? Minha avó era católica do Pé Roxo. E ela ia e pagava a promessa. Porque eles tinham que pagar para fazer por onde? Merecer. E hoje tem um montão de evangélicos por aí que fazem a mesma coisa, que estão na antiga aliança, que querem chamar a atenção de Deus. Eles acham que a salvação é por onde merecer. É assim, olha, eu tenho que fazer tudo certinho, porque se eu fizer tudo certinho, Deus vai me ver e vai me dar a salvação. E não é assim. Na antiga aliança era assim, tanto é, coloca o restante por gentileza. Diz assim, ó. Vamos lá. São as tentativas de merecer o favor e a bênção de quem? De Deus. Então todas as vezes que você vê alguém tentando provar alguma coisa para Deus, chamar a atenção de Deus, essas pessoas estão ainda na antiga aliança. Nova aliança. O que que significa nova aliança? Favor imerecido. Ah! Eu posso orar, eu posso dar oferta, eu posso ir ao culto, eu posso fazer tudo isso com uma consciência. Eu não mereço. Vou ofertar. Se Deus me der de volta, amém. Se Ele não me der de volta, porque eu não mereço nada de volta. É diferente. Eu tenho a certeza da minha salvação. Por que que eu tenho certeza? Porque Ele me deu pela graça. O que que significa graça? Favor. Eu não mereço a salvação porque eu sou pecador. E mesmo assim Ele me deu. E por que que Ele te deu? Por que que Ele nos deu? Pela graça dEle. Amém?
Olha só essa frase: a lei, a antiga aliança, te torna egocêntrico. Aquelas pessoas assim: eu fiz um voto com Deus, eu dei tudo lá no altar, e Deus tem que me abençoar porque eu fiz isso. O que, que é isso, gente? Ego. Eu sou mais espiritual que você, eu jejuo mais, eu sou uma pessoa de fé. A antiga aliança, a lei, traz egocêntrico, o lado egocêntrico. A pessoa fica cheia de si. Às vezes se acha, às vezes não, sempre se acha melhor. Fulano chegou agora na igreja, eu já estou há mais tempo. Se Deus tiver de honrar alguém aqui na igreja, vai me honrar a mim. Porque quem vive na lei do merecimento fica com o ego inchado, porque acha que merece, gente. Mas olha o que acontece. Coloca o outro por gentileza, Ana. A graça te torna, leia em voz alta, cristocêntrico. O que, que é isso? Tudo é Cristo. Deus me honrou, é Deus. Eu estou aqui, é Deus. Eu estou respirando nessa manhã, é Deus. Aconteceu isso na minha vida, é Deus. Glória a Deus, tudo é Cristo. Fulano, você tá bem agora, você melhorou. Eu não mereço não, foi Deus. Estou comendo, tomei um café delicioso aqui hoje na igreja, mesa cheia. É quem? É Deus. Não tem nada, eu fiz isso, eu fiz aquilo. É igual você vê, pode observar os louvores que nós colocamos aqui. Nos louvores a gente não é ego para a pessoa. Não. O louvor tem que ser cristocêntrico. Louvando quem, gente? A Deus. Tem muitas músicas aí dentro do louvor, o mundo gospel, são louvores de ego. Qual a música que canta por aí, que eu cantava, que eu não canto mais, e vou falar dela aqui, aquela que fala assim, quem te viu passando a prova e não te ajudou, vai se arrepender. Olha só, peraí, o louvor é para quem? Para a pessoa que passou pela prova ou para quem tirou ela da prova? Você está entendendo o que eu estou falando para você? Vai até na plateia, tem essa parte, está até na plateia, aplaudindo você, diga assim não, fala Deus me livre, não canta essas coisas não, pelo amor de Deus, gente. Pastor, mas eu gosto desse hino, eu também gostava, mas eu não gosto mais, depois da luz do evangelho. Música que promove vingança, o meu adversário vai comer na minha mão, ele vai pagar o que ele fez, está louvando a pessoa, e não a Deus. Louvor é louvar a Deus, pessoal, amém. A graça te torna cristocêntrico. Hã? Mais grato por tudo, você fica menos reclamão. Você pode até reclamar, mas quando você reclama, você fala assim: poxa, eu sou muito ingrato, porque tudo é Deus para você, tudo. Até a oração muda, pessoal. Outro dia eu vi uma oração de uma senhora por uma outra pessoa, e a oração falava assim: ela vai ser grande, ela vai ganhar muito dinheiro, ela vai ter muitas empresas. Eu com o olho fechado, mas assim: Deus, me perdoa por estar ouvindo essas coisas. Por respeito, eu estava lá assim, ó. Mas eu falei para minha esposa: eu não concordei com o coração dessa mulher. Dói os ouvidos da gente. Antigamente a gente orava assim. Não, é melhor você orar assim: Senhor, cumpre os teus planos na vida dela, Deus.
O Senhor sabe o que é melhor para ela. Que ela seja bem sucedida. Mas falar que vai ter muitas empresas, quem somos nós para falar isso, gente? Ó Deus, toma a vida dela em tuas mãos. Que a tua graça, a tua misericórdia, se a graça e a misericórdia estão sobre a sua vida, você está bem na vida. Com empresa ou sem empresa, gente. Mas até a oração é com ego. Isso é a antiga aliança, pessoal. A gente está dentro da nova. Você pode pedir a Deus, Deus abençoa o meu trabalho. Mas, Deus abençoa o meu trabalho, mas o Senhor sabe que é melhor para mim, que a tua vontade prevaleça. Eu não estou falando aqui que o crente não pode ter empresa, não é isso. Eu estou falando aqui o jeito que a mulher orou. Ela vai ter muitas empresas, nós não sabemos disso. Aí eu chegar no hospital, por exemplo, e dizer assim, olha, o senhor vai sair do hospital essa semana, quem sou eu para dizer isso? Ah, pastor, mas tem que profetizar. Não. Eu vou ali orar, Deus, pedimos sim a saúde restaurada, mas o senhor sabe que é melhor. Aí quando vou despedir do doente, eu falo assim, olha, eu estou torcendo para que o senhor saia daqui logo, mas entenda, Deus está no controle. Não prometi cura. Não falei que vai sair essa semana do hospital. Eu não sou Deus. E se Deus não quiser curar? O problema é que o povo acha que só Deus só tem que curar. E se não quiser curar? E se Ele quiser levar? Ele é Deus. Está entendendo? A sua mente passa por uma metanoia. A graça te muda completamente. Não tem mais aquela oração de revolta, aquela oração, ou é ou não é, e Deus vai ter que descer essa semana. Não tem, isso não existe, gente. Isso é ego. Nós não determinamos nada para Deus. É igual essa coisa, ó, eu determino. Antigamente, quando eu estava na antiga aliança, no Egito espiritual, eu tirava foto assim, ó, com a mão assim, ó. Fazia até pose assim, com a mão assim. E falava, escrevia embaixo a frase assim, eu determino sua bênção. Coitado do Joel, que nada, determino nada. Quem determina? Eu posso dizer que Deus te abençoe, mas eu determino a sua bênção. Pastor, mas tem que fazer isso. Exato. É, quando acontece algo chato, você fala assim, não, mas Deus sabe de todas as. Você ressignifica tudo. Sim. Sim. Foi. Foi. É isso. É isso aí. Exatamente. Agora, vou contar uma coisinha aqui para vocês. Querida Bruna, contar lá do Sushimo. A gente pediu um Dia dos Namorados. Não tive como a gente sair, correria. Resolvemos pedir um sushi. Vamos comer uma comida japonesa, né? E aí, gente, fizemos o pedido 8:30 da noite. Era 10 horas, não tinha chegado. E o dia do namorado indo embora. Aí, pelo iFood, né? Motoqueiro acabou de sair. E aí o motoqueiro vai para um outro endereço. Isso já era 10:20. Quando pensa que não, cadê sushi? Cadê motoqueiro? Nem cheiro de nada. Perdemos dinheiro, perdemos o sushi e finalizamos o Dia dos Namorados assim. Que chato, né? Aí eu falei assim, deixa eu pesquisar esse restaurante. Aí eu pesquisei. Gente, só comentário ruim. Eu comi o sushi e estava podre. E se eu quer... Eu passei mal, não chegou o que eu queria. Eu virei para Bruno e falei, Bruno, foi livramento de Deus.
Foi livramento de Deus isso aqui. Aí até orei pelo motoboy. Se o motoboy ficou com esse sushi, que Deus tenha misericórdia dele. Mas eu estou contando isso para vocês, que quando você entende a graça, você ressignifica tudo. Você fica até, fiquei aborrecido na hora, eu falei, poxa, bendito namorado, pô. Mas depois você entendeu assim, ah não, isso é, não era para eu comer esse negócio mesmo não, tá bom demais. Ah, perdi dinheiro. Você está entendendo o que eu falo para você? Não é esse negócio. Aí, se fosse na antiga aliança, diabo me enganou, mas ele vai pagar. Diabo vai pagar. Ah, diabo, você está amarrado. Ah, diabo, você me paga, Satanás. E começa. É assim ou não é? Porque até o sushi o diabo faz agora. Você, Satanás, você que colocou esse restaurante no meu caminho. Gente, eu estou contando para vocês o que acontece no dia a dia das pessoas. Ou não é assim, gente? É desse jeito. Ah, exatamente, roubou a minha bênção, estragou meu dia, estragou nada. Desnamorado, para mim é todo dia, e para você que é casado? Ah, todo dia, meu amigo. Bom, vamos continuar aqui. Jesus e Moisés, para finalizar. Ah, gente, eu acho que vale a pena você abrir a Bíblia nesse versículo aí, viu? João 1,17. Abra aí, eu espero, que é o último. Quando eu li esse versículo, há quase três anos atrás, o Flávio até comentou isso comigo hoje. Falou, pastor, onde estava esse versículo que a gente nunca tinha, que a gente nunca leu? Olha só, João 1,17. Olha o que está escrito. Porque a lei foi dada por intermédio de quem? De Moisés. A graça e a verdade vieram por meio de quem, gente? Jesus Cristo. Onde estava esse versículo, pessoal, que a gente nunca leu? Por quê? Aqui na tela agora. Moisés era o mediador da antiga aliança. Lembra quando Deus falou com Moisés no Monte Sinai? Deus entregou para Moisés as tábuas da lei. Então as leis foram dadas para quem? Para Moisés passar isso para o povo. Então Moisés foi mediador no meio entre Deus e a lei. E aí, aqui na tela, contudo Moisés era nada mais que um servo de quem? De Deus, considerando o ministério para o qual ele foi designado pelo Senhor. Sob certo aspecto, Moisés prefigura Cristo. Ele serviu como tipo de mediador da antiga. Então entenda uma coisa, o papel de Moisés foi muito importante, muito. Mas Moisés foi apenas servo. Ele foi o mediador da antiga aliança. Ele quem transmitiu para o povo todas aquelas leis. Mas olha o que diz nessa explicação de João 1,17. Jesus é o mediador da nova, mas Cristo é o mediador da nova aliança. A antiga aliança apontava para Cristo, em quem encontra o seu cumprimento pleno. Por isso Cristo trouxe a nova aliança. Essa nova aliança é superior à antiga aliança, pois ela é a expressão suprema da aliança da graça de Deus com os pecadores. Então Moisés veio com a lei e Cristo com a graça. Viver na lei é dispensar o que Cristo trouxe, que foi a graça. Amém, pessoal? Graças a Deus hoje nós temos a nova. Porque se a gente não tivesse a nova aliança, a gente estaria perdido, pessoal. Eu falei que era para finalizar. Mas não. A gente vai finalizar aqui, ó. Hebreus.
Hebreus 3:1, para finalizar. Hebreus 3:1. Por isso, santos irmãos, que participais da vocação celestial, considerai atentamente o apóstolo e sumo sacerdote da nossa confissão. Quem, gente? Jesus. O qual é fiel àquele que o constituiu, como também era Moisés, em toda a casa de Deus. Jesus, todavia, tem sido considerado digno de tanto maior glória do que Moisés. Quanto maior honra do que a casa que tem aquele que a estabeleceu. Pois toda a casa é estabelecida por alguém, mas aquele que estabeleceu todas as coisas é Deus. Olha só esse versículo 5. Olha só o 5. E Moisés era fiel em toda a casa de Deus, como servo, para testemunho das coisas que haviam de ser anunciadas. Cristo, porém, como quem? Filho, em sua casa, a qual somos nós, se guardamos firme até o fim a ousadia e a exultação da esperança. Moisés veio como servo, e Jesus como quem? O filho. O servo, ele vem apenas para servir, mas ele não é filho, ele não é o dono da casa, ele apenas serve a casa. Cristo vem como filho, como dono da casa. A lei foi importante? Foi, que a lei nos serviu. A lei nos serviu para fazer-nos entender os nossos pecados. Mas veio a graça, a nova aliança, Cristo como filho, que veio para ser dono, que veio exatamente para fazer o que a lei estava pedindo. Ele cumpriu toda a lei por nós. E por que, pastor Joel, o autor em Hebreus, ele fala muito de Jesus e Moisés? Porque o povo cria mais em Moisés do que em Jesus, sabia disso? Eles tinham mais temor de Moisés do que de Jesus. Lembra da mulher adúltera? Quando os acusadores chegaram com as mãos cheias de pedras, o que eles disseram? Na lei de Moisés está escrito que quando isso acontece, a pessoa tem que ser apedrejada. Eles falaram isso, sabe com quem? Com Jesus. Então, gente, eu até comentava antes do culto, lá em Israel, por exemplo, em Jerusalém, tem um túmulo de Davi, e tem um jardim do túmulo, que representa o túmulo de Jesus. Não significa dizer que Jesus ficou ali naquele túmulo, tá? Todo mundo sabe disso. Eles falam, mas ninguém sabe o certo que Jesus ficou naquele túmulo. E aí, quando você vai ao túmulo de Jesus, não tem um segurança na porta, tem só as pessoas que organizam. Mas quando você vai até o túmulo de Davi, cheio de guardas armados, por quê? Eles têm maior reverência com Davi do que com Jesus. Então, para vocês entenderem que o povo de Jesus, o povo que tinha que abraçar ele, a maioria não abraçou. E por isso que o autor em Hebreus, ele fala que Jesus é superior a Moisés. Moisés não está aqui. Jesus está aqui. A graça está acima da lei, e não a lei acima da graça. Amém, pessoal? Estamos debaixo da graça, e não mais debaixo da lei. Glória a Deus por isso. Hoje estamos debaixo da graça. Quem cumpriu a lei por nós? Quem veio e cumpriu toda a lei por nós? Quem veio na terra e não cometeu um pecadinho pequenininho? Jesus. Então, Ele cumpriu toda a lei por nós. Se Ele tivesse cometido pecado, não teria sido válido o sacrifício dele, porque já seria um cordeiro com defeito. Então ele veio como um homem, não pecou em nada, justamente para ser perfeito, para cumprir o que a gente tinha que fazer. A obra não será feita, a obra já foi feita. Fique em pé no seu lugar, pode vir, Fábio. Acrescentar isso? Que mensagem maravilhosa, hein? Você já vai falar.
Fala aí. Glória a Deus, né? Olha só. Certa vez, gente, Jesus ele vai para o Monte da Transfiguração. Está descrito em Mateus 17. Ele vai para o Monte da Transfiguração, ele chama três discípulos para ir junto com ele. Sim. Chegando lá, né, 6 dias depois, tomou Jesus consigo Pedro, Tiago e João e os levou em particular para o alto do monte. E foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandecia como o sol e as suas vestes se tornaram brancas como a luz. E do lado dele apareceu Moisés e Elias. Então é como se Jesus ficasse no meio. Chega, Moisés, por favor. Como se Jesus no meio, aparece do lado dele Moisés, do lado de cá, e do outro Elias. Uhum. Moisés ele estava representando toda a lei, a legislação. Sim. E Elias representando todos os profetas. Todos os profetas. E aí na base do mérito e do desespero, Pedro ele diz assim, ó. Então Pedro disse: Senhor, vamos armar tendas para os três, para que fique junto conosco Moisés e Elias. Uhum. Para que a lei permaneça conosco. Sim. Para que os profetas continuem com a gente. Pedro pediu três tendas. Três tendas, fica os três. Já apareceu. Quem estava, gente? Jesus. Eu sou quem? Eu sou Moisés. E Elias. Poxa, pessoal. Pedro podia pedir uma tenda só para quem? É Jesus. Só para Jesus. Porque o único que merecia ali é um lugar. Jesus. Mas Pedro pede tenda para os três. E aí, Flávio? E aí Pedro, no desespero, pede tendas para os três, enquanto Pedro ainda falava. Não foi Jesus, nem Moisés, nem Elias que respondeu. Pedro estava falando ainda. Falando ainda. Houve uma voz do céu que dizia: Este é o meu filho amado de quem eu me comprazo. Ouçam a ele. Ouvindo os discípulos, caíram atemorizados. E quando levantaram os olhos, não viram mais ninguém. Senão Jesus. Maravilha, né? Que bacana. Você vê, né? Que maravilha isso. Pedro nem terminou de falar. Deus nem esperou. Opa, não. Este é meu filho amado. Ou seja, a lei já foi. Os profetas. A lei foi importante. Os profetas passaram. Agora quem? Jesus. Palavra maravilhosa. E esse é meu filho, é quem me compraz. A ele o que mesmo, Flávio? Aqui, ó. Então, falava ele ainda quando ouviu a voz do céu e disse: Este é o meu filho amado, a quem me comprazo, a ele ouvi. Glória a Deus. Glória a Deus. A ele ouvi. Acabou. Bom, gente, está bem escancarado para nós o que é a graça e o que é a lei. Amém. Que Deus possa revelar isso no coração das outras pessoas. Vamos agradecer a Deus por essa palavra. E vamos nos colocar aos pés dele sempre. Tudo isso foi por você, por mim, por nós. O amor de Deus. Senhor, obrigado por essa palavra. Graças te damos, ó Deus. Amém. Ô, Paulo, desculpa. Pode falar. Desculpa, esqueci. Fala. Fala. Lembrou dessa passagem? Da transfiguração? Essa mesmo? Da lei da graça. Amém. Então está na graça. Está na graça. Vamos agradecer. Deus, obrigado, Senhor. Obrigado por tua graça, teu amor, a tua misericórdia, Deus. Sabemos que as leis foram importantes. O período de lei foi importante. Os profetas foram importantes porque eles anunciavam o Senhor, falavam de arrependimento, pregavam arrependimento. A lei veio para nos mostrar o quanto somos falhos, quanto somos pecadores. A lei veio para mostrar a nossa realidade. Mas o Senhor veio para nos salvar, Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo teu amor, tua graça, tua misericórdia. O que seria de nós se não fosse isso? Te louvamos e te bendizemos, ó Pai. Tu és digno de honra, digno de louvor e de toda exaltação, ó Pai. Senhor,
Queremos estar em Ti sempre, ó Deus. Queremos os nossos olhos em Ti sempre, ó Pai. Todos os dias, Deus. Agradeça a Ele. Entrega a Ele o seu coração. Entrega a Ele sua vida. Entrega a Ele o teu ser. Senhor, está aqui a minha vida. Está aqui o meu coração. O meu ser, Deus. Eu entrego em Tuas mãos. O Senhor é tudo que temos, ó Pai. O Senhor é a nossa Deus. Ouvindo a sua boca todos os dias, não ameis o mundo. Precisamos ouvir, Senhor. Exaltamos o Teu nome, ó Pai. Obrigado por Tua palavra. Obrigado por tudo, ó Deus, que o Senhor tem nos dado. Obrigado por Tua graça. Obrigado pelo Teu amor e a Tua infinita misericórdia, Deus. Te adoramos. Exaltamos o Teu nome, ó Pai. Digno é o Senhor. Cuide do nosso coração para que possamos seguir em frente. Para que possamos caminhar com o Senhor. Senhor, é tudo que temos, ó Pai. Te adoramos, exaltamos o Teu nome, ó Pai. Digno de louvor, digno de toda exaltação, ó Deus. Senhor, e me resgata todos os dias. Todos os dias, só para Ti. Seja Deus. Amém. Amém.